Timor Telecom esforza a atualizar a capacidade de rede internet para 5G mais. CEO Fon Timor Telecom segunda nem halou encontro o primeiro-ministro Kerala Xanana Guzmão, o diretor progresso serviço no desafio que Timor Telecom enfrenta durante o Pacific governo. A foi um encontro CEO Timor Telecom Hateten e a Sorumutu, a equipa Timor Telecom introduz esforço a tua sua capacidade de rede de internet, onde facilita serviço clientes Sira e Timor-Leste. Falámos com o senhor primeiro-ministro sobre o desenvolvimento da. Das telecomunicações em Timor e da forma como a Timor Telecom pode contribuir para levar as telecomunicações a todo o território e a toda a população timorense. E falámos sobre o futuro, sobre como é que a Timor Telecom pensa que no futuro pode contribuir para o desenvolvimento das telecomunicações em Timor-Leste. Diretor de Engenharia no Operacional Timor Telecom Hateten, Dadaune Timor Telecom esforço ela a ser recurso rede Rusi 4G mais ba 5G mais. A necessidade de Timor-Leste na zona depende totalmente do fornecimento de internet no exterior. Anzane, condições neve maka consegue assegura uma rela, mas quando ligação se fronteira ou valiurona, né Timoteo la controla. Por exemplo, se problemas e ligações valiur, temos para contribuir a lentidão. E a parte interna, claro que e a parte barak, maka Timoteo como se penetra diaclitan. E nem depois é sobre acesso. Acesso de laos haréritma que estação, antena, embolo de antena, mas haremos capacidade, recursos, nevema que a mim bele, cada antena, bele, é disponível para clientes irá. Tanema que aí é esforço, tinham ruaicos, hoje, melhoria, as partes de acesso nian. Ho, construção site full, nós aumenta a capacidade, por exemplo, introdução de 4G mais e atualmente a Mihalo ela lançamento do piloto para lançar 5G nem para tu hasai capacidade de recursos de rede para depois cliente para clima que bele acesso ou qualidade. Dada um operador Timor Telecom foi rede internet usi Singapura no Indonésia, no Timor Telecom resiste a uma cliente reunida a 3 Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.